Ao fim de um ano está a correr muito bem. E o conceito? Qual é o significado? É o rock? Rock, claro, como é óbvio, não é? Todo tipo de rock. Sim, está a ser uma festa muito bonita, como está a ver, com muita gente, com um ambiente muito agradável. E para já é só. Entretanto, vamos cantar os parabéns e vamos ver como é que corre esta noite. Here's what we got to do.